driving me crazy. Keep on running and running and running and running, baby. Slow down, you go too fast, love. I'm telling, slow down, I can't keep up, love. Your heart is shrinking faster, and baby, there's no laughter coming out of your mouth, out of your soul, out of your soul. Slow down, you go too fast, love. I'm telling, slow down, I can't keep up, love. Your heart is shrinking faster, and baby, there's no laughter coming out of your mouth, out of your soul, out of your soul. CP DSP são 500 milhões, cara. O quê? Qual é o máximo de DSP? Um gajo pode ter no char. 5 bilhões. Não é 5 bilhões. Pá, não sei, eu tenho o máximo aqui. 500 bilhões. Trilhões.
Calvin Bow 3.9 bilhões. Thank you.
Amanhã tenho um vídeo para ti. Que disseste? Amanhã tenho um vídeo para tu ver. Porquê? Já vês amanhã? Mas é sobre o que estivemos a fazer hoje? Pá, eu gravei no outro spot, mas não achei grande piada. Não ficou grande coisa, estava um bocado crachado. Não, mas já. Tiveste a fazer enchant alguma coisa? É, yeah, claro. O que é deste enchant? Não adivinhas? Há gatinhos. Ah, gatinhos. Yeah. E então, sacaste algum top? Tenho um mais 8 Leo e um mais 8 Ares e um mais 6 Tauros. Aliás, ainda tenho outro mais 6 Ares. Também vou dar enchant a esta merda. Quanto é que isso vale? Pá, não sei, não estou a ver os preços agora. Quase não sei. Quanto é que custa a cena mais ou menos para ter 2 agatins? Não está nenhuma à venda, compraram-nas todas. Mas quando é que pareces? Quanto é que? Desculpa. Quando uma bracelet dessas? Epá, eu vendi as minhas a... entre 16 e 19 bilhões. Mas elas estavam à venda a 13, salvo erro.
é que chama a cena de, que dá os dois. Os dois agatlins? Qual é o nome? Ré? Isto custa mais ou menos quanto? Epá, deve estar a valer agora para uns 20 bilhões, como não há nenhuma. Compraram-nas todas. Than myself, thought that I could count on our company. Told me if I was off the tracks, it felt like hell. You were the old babe, I was the lone babe. I need you, need you.
Fica mesmo bem no vídeo. Não sei se está a fazer um vídeo.
Então ainda estás no over enchant. Yeah. Estás a over enchant agora. Estou no mesmo, nos agatinhos.
farm.